E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres. E galera, eu tô aqui com mais uma partida de Heroes Evolved. E dessa vez estou aqui pra trazer uma build pra vocês, beleza? Com lupus, cara. Uma buildzinha bem bacana, vocês vão ver o porquê. Porque eu gosto dessa build aqui. Depois eu vou explicar pra vocês certinho no final, como o sempre. E bora lá. Vamos começar a play. Espero que não, nosso time não trole. Porque nós temos dois assassinos, dois ADC e um tanque no time. Não tem mago. Então, vamos ver o que vai dar. Espero que a partida rende. Renda. Ping tá meio alto. O que é péssimo para os negócios. Boa. Beleza. Nossa, velho. GG. Sei que ela ainda querer roubar nosso kill, tá ligado? Beleza. Tá com bastante vida, senão eu pulava ali dentro. Onde é que ela implantou bastão, cara? Fugiu bonitinho. Beleza, pegamos uma aqui. Uma atrás de uma aqui agora. Beleza. Só pra ficar ligada. Deram uma roubadinha no nosso skill aí, mas tá tranquilo. Cara, Lupus é um assassino muito bom. Na minha opinião, é um dos melhores assassinos aí que tem no game, tá? É bem bom mesmo jogar com ele. Vamos esperar a oportunidade certa aí pra gente atacar. Fugiu do pai. Trust my instincts. La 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 la. Tem dois aqui. Duas à distância, daí complica minha vida, né? E ninguém desce, velho. Meu Deus do céu. Isso pode ser brincadeira. Estão tudo na mid. O que que estão fazendo três na mid, cara? Olha a boot sozinha.
Meu Deus do céu. Boa. Protect our Minerva. Que a torre já foi destruída. An enemy has been slain. Falta a torre lá, né? Beleza. Tirania, escurecimento. Vamos pegar a tirania, cara. Vou pegar escurecimento por último. Beleza. Beleza, mais uma. Tá que o time tá jogando bem, cara. Pensei que ia dar uma atoladinha aí, mas foi bacana. A gente já leva aqui. Já leva aqui. Pensei que ela queria vir atrás de mim, cara. Group up. Beleza, agora a gente aumenta a passiva dele. Já sei quem a gente vai pegar agora. Foge, filha, foge. Corre, porque senão tu sabe que não dá tempo, né? Na hora. Vamos pegar aqui o dragão. Nossa, vamos se render, cara. Ah, que easy, mano. Se não dá graça. Beleza, cara. Nem deu tempo de jogar aí, de eu matar direito aí pra vocês verem. A gente ficou 4/1 aí. É, essa build é bem boa. Ele fica meio que imortal, cara. É, ele tem um dano muito, muito grande aí depois que ele forma os 3 primeiros itens. Eu vou mostrar pra vocês agora, beleza? Então, sem mais delongas, sem mais demoras, vamos pra build. Só vamos ver como é que o time ficou aqui certinho. 4/1, 7/2. É. A gente só morreu aquela hora mesmo porque foi falha ali, né? Então a gente tava 4/0 também. Mas enfim, vamos pra build. Bom, galera, voltamos aqui com a build. E, cara, o primeiro item que eu faço pra ele é, são as botas guardiãs, tá? É, como eu falei pra vocês, já expliquei em alguns itens, alguns vídeos aqui, mas se você não viu os vídeos, olha que tá bem bacana eu explicando algumas builds. É, eu gosto dessas botas guardiãs pra heróis de corpo a corpo, cara, principalmente pra alguns, assassinos. É, porque além dela te dar 35 de armadura, ela vai te dar velocidade de movimento, claro que a bota dá. É, mas ela tem um não acumulável também, que consegue 70% de chance de bloquear 30%, 30 de dano para heróis que são corpo a corpo. É, então ela é muito boa mesmo, tá bem bacana usar ela aí. Ainda mais pro Lupus, fica bem bom para ele, porque vai te dar velocidade de movimento e vai te dar uma armadura aí já logo de começo aí, para você poder tankar.
Beleza. Logo no começo você não vai entrar em TF com ele, cara. Você vai mais farmar mesmo. Mas sempre que possível, é um sozinho, tu vai querer atacar. Então vai ser bom tu dar essa tancadinha. Logo em seguida, cara, eu já coloco a Radiação Imperial. Que ela vai te dar 350 de vida, vai te dar mais 10 em todos os atributos. E também vai te dar armadura, cara. Que é muito importante também. Mais 30 de armadura e mais 10 de regeneração de vida. Esses 10 de regeneração de vida combado aí com a ult dele, que ele pode... que é a sede de sangue lá. É bastante coisa aí, ele recupera bastante, por isso que essa build é uma build imortal, tá ligado? A última partida que eu joguei com ele, eu fiquei 24/0, velho. Tipo, é muita coisa, tá ligado? Não, 24/0 não, minto, fiquei 24/1. É bastante coisa, cara, é bastante kill aí numa partida de 17 minutos, então... Vale a pena essa buildzinha aí, cara. E também essa aqui tem a passiva dela, que queima unidades inimigas próximas e causa dano mágico equivalente a 50 a 50 mais 1% do segundo da vida máxima do alvo, com um raio de 300. Então, com melhor corpo a corpo, é essencial esse item aqui, né, cara? E vai ser utilizado todos os atributos que esse item dá. Por terceiro, cara, eu coloco o Martelo do Juízo, que pra mim vai ser mais o Martelo do Thor. Que além de te dar mais 10 de todos os atributos, também vai te dar 70 de armadura, cara, e vai te dar mais 300 de mana. Então vocês veem que nos primeiros itens aqui, eu foquei bastante na armadura pro Lupus, tá bom? Porque ele precisa bastante de armadura aí, porque ele é um herói corpo a corpo, que vai ser bem atacado, porque tu vai bater bastante, tu vai atacar bastante, tu vai ser um assassino aí que vai atacar bastante. Então como ele não tem nenhuma skill aí, como a... Nightshade ou Venom, que dá escudo, é bem importante essa armadura, tá bom? E também ele tem um não acumulável, que o tempo de espera de habilidades é reduzido em 15%, que é uma ótima coisa pra ele. As habilidades dele, do Lupus, cara, já tem um cooldown baixo, e a ult dele principalmente. Então com esse item aqui vai ficar melhor ainda, cara, um cooldown bem mais reduzido, e é muito bom. E também tem aqui a última passiva dele aqui, esse item, cara, que é muito boa, muito boa mesmo, que é usar o som relâmpago estrondoso após o lançamento de habilidade. Seu próximo ataque causa dano de base adicional de 125%, reduzindo a velocidade de movimento do alvo e dos inimigos próximos em 30% no raio de 300 durante 2 segundos. Cara, esse item pra mim é um item muito OP, cara, é muito bom, por causa dessa passiva dele aí, cara. Às vezes o cara acha que não faz diferença só lendo ali, cara, mas se você colocar e testar na prática igual eu fiz ali... É que nem deu muito tempo, cara, né? Acho que eu fui esse item aqui, matei os dois e acabou. Mas, cara, dá muita diferença, é muito bom, vale muito a pena jogar. Muito a pena fazer esse item aqui. Ainda mais em terceiro aí, cara, os escudos e as armaduras, enfim, os heróis que você vai atacar já não vai estar tão formado assim. Porque vai ser o terceiro item que eles vão estar usando, então o dano que vai ser causado neles vai ser bem grande, vai atordoar bastante. Tu não vai precisar ficar correndo muito ou tendo muita velocidade de movimento pra alcançar teus inimigos. Em quarto item, cara, eu coloco a Garra Mortal, que vai te dar dano e força. Aqui eu já começo a meter a dano e força, tá ligado? Sendo que, cara, nesses outros itens ele já tem um pouco. Só que aqui até o terceiro item, cara, tu já vai matar bastante, cara, com ele, pra tu ver como ele é um assassino bom, cara. Até aqui eu não coloquei nenhum item que vai dar dano ou força pra ele. É o quarto item que vai dar isso, cara, que vai dar mais 40 de dano e mais 16 de força. E ele também tem o não acumulável, que reduz a espera de habilidades em 15%, cara. Depois que tu formar o quarto item com ele, cara, é GG, mano. Se tu não tiver fedado, tiver jogado bonitinho, cara, tu vai estar muito bom na partida. Teu cooldown vai estar ali segundos, 3 segundos pra tua ult, 2, 3 segundos pros teus outros skill base, cara. Vai ser muita pouca coisa. Então, se tu atacar alguém, vai ser certeza que tu vai matar, cara. Porque tu vai poder usar bastante o skill, vai poder usar bastante vezes. Não vai gastar muita mana e tu vai ter uma regeneração de mana. E tu vai ter uma mana a mais por causa do item que te dá aqui 300 de mana. O quinto item, cara, é a Lança Espinhenta, que vai te dar 75 de dano, 30% do dano de ataque de habilidades físicas é convertido em dano integral. Eu já falei bastante sobre esse item aqui, eu uso bastante esse item, porque ele é um item muito bom. Então, esse 30% aí de todo o dano, juntando habilidades, juntando itens, juntando o dano base do teu herói, 30% disso tudo vai ser convertido pra dano que você vai atacar a base, entendeu? Pra cada ataque base que tu der. É muita coisa, faz uma diferença absurda, cara, na gameplay, e vale bastante a pena. É um item muito bom. E por último, mas não menos importante, é o Olho Exorcista, cara, que eu já usei bastante aqui também, que te dá mais 550 de vida, mais 250 de mana. E tem o não acumulável, o primeiro não acumulável dele, que dá resistência à magia em mais 35. Aqui a gente só teve a armadura
e armadura. E só esse item que vai te dar resistência à mana, à magia. Mas não que não seja importante. Mas eu acho que mais pro final esse item aqui é importante mesmo. Até então, esses cinco primeiros itens aí é o essencial. E ele também tem uma habilidade ativa que você se torna imune a efeito de atordoamento, lentidão. Enquanto o dano mágico sofrido é reduzido em 50%, que é muita coisa, durante a ativação, que dura uns 3,5 segundos para heróis corpo a corpo e 2,5 segundos para heróis à distância. Ele custa mana, mas é bem pouquinho. E essa é a build, cara. É uma build bem boa, deixa o Lupus bem imortal aí, cara. É bem difícil tu morrer com essa build aqui se tu jogar certinho com ele. Uma dica para vocês, cara, é que vocês treinem com ele, tá bom? Treinem as habilidades. Se vocês quiserem, deixem nos comentários que eu vou trazer um vídeo aí falando sobre combos e como usar direito as habilidades do Lupus, tá bom? Que é meio que complexo assim, mas nem tanto também. Mas é bem bacana você saber disso para começar uma gameplay bacana aí. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, não perde tempo. E já deixa seu like, que é pra fortalecer o canal nesse vídeo aí, tá bom? Porque quando você deixa o seu gostei, o YouTube vai recomendar meu vídeo pra você. E eu vou saber que você gosta de vídeo explicando builds aí pra heróis, beleza? Deixa nos comentários sugestões de conteúdo, seu feedback desse vídeo aí. E é isso, galera. Compartilha com os seus amigos. E é nóis. Obrigadão por ficar até o final do vídeo. Tamo junto e falou!